Boa noite, convido os senhores vereadores para assumir os seus lugares, representando o povo de Itaperuna e com a proteção de Deus, dou por iniciada a presente sessão. Convido o vereador Moreira para fazer a leitura do versículo da Bíblia Sagrada. Louvado seja o nome de nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Salmo 26, Salmo de Davi, apelo do justo. Fazei-me justiça, Senhor, pois tenho andado na minha integridade e confio no Senhor sem vacilar. Examina-me, Senhor, e prova-me, sonda-me o coração e os pensamentos. Pois a tua benignidade tenho-a perante os olhos e tenho andado na tua verdade. Não me tenho assentado com homens falsos e com dissimuladores que não me associo. Aborreço a sucia dos malfeitores e com ímpios não me assento. Lavo as mãos da inocência e assim andarei, Senhor, ao redor do seu altar, para entoar com a voz alta louvores e proclamar as tuas maravilhas todas. Eu amo, Senhor, a habitação de tua casa e o lugar onde tua glória assiste. Não colhas minha alma dos pecadores, nem a minha vida com os homens sanguinários, em cujas mãos há crimes e cuja destra está cheia de subornos. Quanto a mim, porém, ando na minha integridade, livre e tenha compaixão de mim. O meu pé está firme em terreno plano. Nas congregações, bendirei o seu nome. Palavras do Senhor. Graças a Deus. Quero convidar para fazer parte da mesa o secretário de Planejamento Túlio e o engenheiro Matheus Rocha. Solicito ao segundo secretário que proceda à leitura da ata da reunião anterior. Ata da 19ª reunião ordinária do segundo período ordinário da 3ª sessão legislativa, Câmara Municipal de Itaperuna, Legislatura 2017-2020, realizada em 7 de outubro de 2019. Aos 7 dias do mês de outubro do ano 2019, às 18 horas e 20 minutos, com a presença de 20 vereadores: Cineide Santos Menezes, digno presidente legislativo; Jaime Ferreira Figueiredo, digno vice-presidente; José Francisco Machado Moreira, digno segundo secretário; Carlos Alindo Bani Boixá, Felipe da Silva Rodrigues, Glauber Pessoa Bastos, Marco Alexandre Finamor Rodrigues, Paulo César da Silva, Pedro Fernandes Fraga Freitas, Rony Souza Pinto e o Edson Figueiredo Coelho. Portanto, 11 vereadores. Realizou-se a 19ª reunião ordinária do segundo período ordinário da 3ª sessão legislativa, Câmara Municipal de Itaperuna, Legislatura 2017-2020. A vereadora Amanda Correia Braga Pacheco se acha em licença gestante pelo prazo de 119 dias, conforme a aprovação da 3ª sessão ordinária do segundo período ordinário. Registrada a ausência do vereador Emanuel Medeiros da Silva. Feita então a chamada pela presença e constatada a existência do número legal, o senhor presidente deu para iniciar os trabalhos da presente sessão. Ele solicitou o vereador José Francisco Machado Moreira que realizasse a leitura de um versículo da Bíblia Sagrada. Antes da leitura, o edil solicitou ao presidente que fosse feito um minuto de silêncio em virtude do falecimento da senhora Carmosina Reis do Carmo, a maior atleta que o município já teve, o que foi deferido. Após a leitura do versículo, solicitou ao segundo secretário que assumisse a primeira secretaria, em face da ausência do titular, e convidou o vereador Hélio Figueiredo Coelho para tomar assento junto à segunda secretaria. Em ato contínuo, intercedeu junto ao segundo secretário para que procedesse a leitura da reunião anterior, que após lida foi aprovada por unanimidade. A seguir, solicitou ao primeiro secretário que realizasse a leitura do expediente da presente sessão, que constou do seguinte, do Executivo Municipal de Itaperuna, ofício do gabinete do prefeito, 314/2019, reenvio ao projeto de lei enviado através da mensagem 10/2019, que autoriza a abertura de um crédito adicional especial do orçamento vigente do Poder Executivo, objetivando a modernização, reforma e aquisição de equipamentos esportivos para os ginásios poliesportivos de Itaperuna, e aditivo contratual da Caixa Econômica Federal, número 11/2018. Para execução de reforço de impermeabilização sobre os degraus da arquibancada existente, visando estancar as infiltrações na estrutura de concreto, objetivando a plena utilização salubre do centro de lutas,
previsto no contrato de repasse 0333-066-29-2010, convênio SINCOV, número 742-029-2010, firmado entre a União por intermédio do Ministério do Esporte e a Prefeitura Municipal de Peruna, no valor de R$ 115.024,46. Acompanhado do processo administrativo da Prefeitura Municipal de Peruna, número 16.998/2019, 088-49-2019, com os devidos documentos, juntando pela Secretaria Municipal de Planejamento. E também o veto parcial 001-2009 do Ofício do Prefeito, encaminhando o veto parcial ao projeto de lei encaminhado a este gabinete através do ofício 521, de 13 de setembro de 2019, protocolizado sob o número 16.136/2019, que revisa o plano diretor do município de Itaperuna. Do vereador Jean Ferreira Figueiredo, o requerimento 329/2019 requer informações quanto ao cumprimento do decreto 52/2019, do vereador Paulo César da Silva. Requerimento número 73/2019, requerendo informações sobre a planta e a licença ambiental referente à obra ciclovia e ainda paralisação para audiência pública. Do vereador Wellington Figueiredo Coelho, indicações 338/2019, solicitando a troca de toda a rede de esgoto da rua Felizmino Mendes de Oliveira. E o processo 339/2019, solicitando o patrulhamento e ensaibramento das estradas que dá acesso ao distrito de Nossa Nova Penha e outros adjacentes. Do vereador Sinésio dos Menezes, voto de pesar número 340/2019, encaminhando voto de pesar ao familiar da senhora Carmosina Reis do Carmo. Do vereador Ronaldo Souza Pinto, licença médica número 212/2019, apresentando atestado médico a contar do dia 23 de setembro, período de 3 dias, do corrente ano, para tratamento de saúde. Do vereador Felipe da Silva Rodrigues, licença médica 203/2019, apresentando atestado médico a contar do dia 30 de setembro, do corrente ano, pelo período de 1 dia, para tratamento de saúde. Da Escola Municipal Oscar Jerônimo da Silva, solicitação faz 701/2019, solicita o empréstimo do auditório da Câmara Municipal de Peruna para a realização da formatura de educação dos jovens e adultos do 9º ano de escolaridade para o dia 12 de dezembro de 2019, do Colégio Estadual Rotary, solicitação 851/2019, que solicita também as dependências do plenário da Câmara para o dia 17 de dezembro do corrente ano, às 19 horas, para a cerimônia de formatura de 2 turmas de terceira série do ensino médio. Da senhora Sabrina Cardoso Ferreira, solicitação faz 903/2019, solicita o salão desta casa legislativa para a realização da colação de graus da turma 2019-2 do curso de enfermagem da Unirredentor, que será no dia 6 de fevereiro de 2020, tendo início às 19 horas. Matérias em pauta para discussão da ordem do dia. Em ato contínuo, a presidência deixou livre a palavra para as breves comunicações. Dela fazendo uso os vereadores Glauber Pessoa Bastos e o Hélio Figueiredo Coelho. Não havendo mais vereadores que fazem da palavra, o senhor presidente passou os trabalhos para a ordem do dia. Em primeira discussão, foi aprovada por unanimidade dos votos projeto de lei de autoria do vereador Glauber Pessoa Bastos, que denomina a rua José Bonifácio, o prolongamento desse mesmo logradouro, que tem como delimitação um galpão sob o número 1292, na forma do artigo 144 do Regimento Interno da Casa. Em uma única discussão, foram aprovadas por unanimidade dos votos, no artigo 144 do Regimento Interno, as proposições lidas no expediente. O José Testado Médio, vereador Ronaldo Souza Pinto, pelo período de 3 dias, a partir de 23 de setembro do corrente ano. Do vereador Felipe da Silva Rodrigues, pelo período de 1 dia, a partir do dia 30 de setembro do corrente ano, todos para tratamento de saúde. E as sessões do plenário da Câmara para o Colégio Estadual Rotary, Escola Municipal Oscar Jerônimo e formatura dos alunos do curso de enfermagem da Unirredentor. Quanto ao requerimento 337/2019, de autoria do vereador Paulo César, o vereador Ronaldo Souza Pinto solicitou o vice da matéria, que foi deferido pelo senhor presidente, pelo prazo de 24 horas. No que diz respeito ao veto parcial ao projeto de lei de autoria do executivo, estes foram encaminhados às comissões para a justiça, na justiça para análise e apreciação. Não havendo mais matéria para ser discutida, senhor presidente,
passou o trabalho por explicações pessoais. Em seguida, solicitou ao primeiro secretário que procedesse à leitura da pauta da próxima sessão. Após, deu por finalizado o trabalho da primeira sessão, marcando a próxima reunião para o dia 9 de outubro do corrente ano, no horário regimental. Nada mais a tratar, Soraya Silva Belizardo Cândido, secretária-geral da Câmara, editou e subscreve a presente ata, que será lida, discutida e apreciada na reunião seguinte. A ata está em discussão. Em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Solicito ao primeiro secretário que proceda à leitura do expediente da presente reunião e da pauta da reunião seguinte. Câmara Municipal de Itaperuna, pauta para a sessão ordinária do dia 9/10/2019. Expediente. Projeto de lei número 0159/2019. Requerente, vereador Glauber Pessoa Basto. Um projeto de lei denominando a rua José Bonifácio, o prolongamento desse mesmo locadouro, que tem como delimitação um galpão sobre o número 1292, revoga-se ao dispor em contrário. Balancete da Câmara Municipal de Itaperuna, número 0938/2019, requerente, contabilidade. Encaminho o balancete da receita e despesa da Câmara Municipal de Itaperuna, relativo ao mês de setembro de 2019, acompanhado do extrato bancário e conciliação bancária. Requerimento número 0337/2019, requerente, vereador Paulo César da Silva, requer informações sobre a planta e a licença ambiental referente a obras da ciclovia e ainda paralisação para audiência pública. Moção de aplauso número 0343/2019, requerente, vereador Wellington Figueiredo Coelho, encaminhando a moção de aplauso ao senhor Marcelo Lombardi. Moção de aplauso número 0334/2019, requerente, vereador Wellington Figueiredo Coelho, encaminha a moção de aplauso a diversos jornalistas. Requerimento número 0345/2019, requerente, vereador Glauber Pessoa Basto, requerendo informações quanto ao aluguel do prédio onde funciona a sede do Poder Executivo. Requerimento número 0346/19, requerente, vereadores Paulo César da Silva e Cinei dos Santos Menezes, requerendo extrato bancário do Fundo Municipal de Saúde. Indicação número 0342/19, vereador Wellington Figueiredo Coelho, solicitação de instalação de tampa e caixa de água pluvial e limpeza de valeta na localidade de Aré, bem como operação Tapa Buracos. Voto de pesar número 341/19, vereador Jaime Ferreira Figueiredo. Moção de aplauso ao pesar aos familiares da senhora Lia Dalva. Pauta para a 21ª reunião ordinária do segundo período ordinário da terceira sessão legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna, que será realizada dia 14 de outubro de 2019. Expediente normal. Indicações de diversos vereadores. Matérias em pauta para discussão no dia. Câmara Municipal de Itaperuna, 9 de outubro de 2019. Só isso, senhor presidente. Solicito ao primeiro secretário que verifique se existe vereador inscrito para fazer o uso da palavra nas breves comunicações. Com a palavra, vereador Paulo César. Alô. Boa noite a todos os presentes. Senhor presidente, seus vereadores, funcionários dessa casa, secretário de Planejamento Túlio, engenheiro Matheus, 103 FM, todos que nos assistem pelas redes sociais. Eu vim aqui hoje fazer pedir uma moção de aplauso ao Dom Roberto Francisco Ferreira Paz e ao pároco Padre Estevão Lewandowski, Padre Marcelo Nespoli, vigário paroquial, e aos padres Jurandi e João Gênesis, e ao diácono Francelino da Silva Júnior, pela missa solene da festa de São Benedito, como criação
do Santuário da Divina Misericórdia no dia 5/10/2019 e que se possa fazer uma placa dessa criação do santuário, que a Câmara possa mandar na Igreja de São Benedito. Isso é muito importante para os católicos e a gente fica, estive nessa solenidade, uma solenidade muito bonita, e que eu estive no sábado, dia 5. Peço também uma moção de aplauso para o pastor Cláudio Duarte pela apresentação do evento Stand-Up Família é Caso Sério, ao pastor Arnolfo pela realização do evento e ao casal Paulinho da Letrocentro e Nilcélia, que cederam o espaço do local, ao senhor Alexandre da Dimensão e ao proprietário da Internet pelo patrocínio desse evento. Um evento muito bonito da Igreja Bethesda, que foi feito lá no Orlando, e que foi um negócio muito proveitoso. E a gente vê que no final de semana a gente esteve na Igreja de São Benedito numa coisa cristã, e na segunda-feira também é cristã também o pastor Cláudio Duarte, que foi um excelente exemplo para as famílias, e que a pessoa pudesse ouvir aquilo ali, toda a população, seria muito bom para as famílias. E quero, Marquinhos, pedir desculpa por não ter ido lá na solenidade da criação da quase paróquia no seu distrito, porque no momento eu já tinha um compromisso de ir nesse evento do pastor Cláudio Duarte, e quando veio o convite eu já tinha feito compromisso, então eu não pude estar lá, mas com certeza queria estar lá junto com você, com o bispo, com o padre, e que lá possa mais rápido possível transformar em paróquia lá em Retiro. E para aproveitar aqui, não vou falar muito sobre o veto do plano diretor, mas a gente vê que o prefeito tem que ter algum cuidado. A prefeitura, alguém que está passando essas matérias para o prefeito, tem errado muito. O requerimento que mandaram aqui e o prefeito assinou não bate com o relatório. Ó, tenho presente finalidade encaminhar a Vossa Excelência, o presidente da Câmara, veto parcial do projeto. Parcial. Quando você faz um veto parcial, é porque você aceitou alguma coisa, certo? E vetou alguma coisa. Só que aí no final do parecer, não fala isso não. Aí o final. Por tais motivos e razões apresentados, sou instado, à luz do que preceitou o artigo 2º do parágrafo 2º do artigo 58 da Lei Orgânica do Município, a vetar todas as alterações introduzidas ao projeto original, ou seja, os artigos incisos, parágrafos anexos acima, mencionados pelas razões de fato e direito invocada, ao quais possui assento constitucional legal que permite aferir a segurança mácula irreparável da votação encaminhada. Então, olha só, alguém está enganando o prefeito, porque na hora que manda o requerimento para a Câmara, fala que o veto é parcial. Então, se bobear, explicaram para ele, então, que o plano diretor que foi aprovado aqui pode ser mudado alguma coisa. Se vetar, igual ele falou, vai valer o primeiro plano que mandou vir para essa Câmara, onde ruas, igual a Rafael Vieira, que é de um exemplo, o Rafael Vieira, que é a Rua das Confecções, não vai poder ter mais comércio. Então, o dia que acabar um comércio ali, tem lá a Casa e Vídeo, por exemplo, fechou, não pode montar mais nada de comércio lá, vai ter que ser residencial. Isso aí é um exemplo que eu estou dando, que é muito assim, absurdo. Igrejas de nenhuma denominação pode ter não pode abrir mais nova dentro do município. Vai ter que ser no cruzamento da Natividade, Bom Jesus, na roça. Então não poderia ter. Então é muito perigoso. Se alguém que passou direitinho para o prefeito, nós como os vereadores, nós vamos ter que ter cuidado e nós não podemos aceitar esse veto. Porque senão o município não vai crescer e a culpa vai ser dos vereadores. Porque já está um erro aqui, ó, no próprio pedido do prefeito está tendo um erro na indicação do projeto para a Câmara e outra coisa falada atrás. Aqui no parecer, onde o prefeito assinou.
Então o prefeito está sendo enganado por alguém. Porque ele fala um negócio aqui que é parcial, depois fala que é total. Qual que está certo? Então vamos pensar direitinho. Muito obrigado. Com a palavra, vereador Wellington, do Frango. Uma boa noite a todos os presentes e a todos que nos assistem pelas redes sociais. Uma boa noite a todos. Eu recebi uma notícia, agora há pouco, muito preocupante para o nosso município. Chegou ao meu conhecimento que o procurador lá aceitou lá a proposta daquela empresa lá da Serra, de Espírito Santo. Então, é o que o senhor Jânio já falou aqui nessa tribuna, a gente já está sabendo sobre isso também, que o que que acontece? O dono dessa empresa é muito amigo do procurador. Então, o valor que se foi, a proposta que se foi dada para fazer a iluminação pública de Itaperuna, não bate, não fecha, não tem condições. Isso eu tenho certeza, porque eu já procurei, já fui em várias pessoas que entendem de iluminação, pessoas ligadas à iluminação pública, e esse valor não tem condições nenhuma. Então, comenta-se que, se acontecer mesmo, que o prefeito, por enquanto, ainda não assinou, ainda não está valendo ainda, com a assinatura do prefeito, passa a valer essa empresa de Serra para prestar o serviço de iluminação de Itaperuna. Uma vez que essa empresa não conhece um palmo da nossa cidade aqui em Itaperuna, não conhece nada, nem um distrito, nem nada. A gente sabemos que o de Lolô, com todas as dificuldades, que já vinha sofrendo, que o valor que era se pago a ele também era irreal, passava-se um sufoco a beça para fazer essa parte de iluminação pública. Eu sei, porque eu acompanhei por várias vezes os trabalhos deles feitos, o que é esse trabalho, e ele reclamava muito, falava, tinha planilha, que ele tem tudo certinho, o que se gasta e tudo, as contas tinha vez no mês que não fechava, porque a prefeitura, senhor Jânio, Nande, ela recebe a nossa iluminação pública, que não é pouco, é um valor muito bom, mas ela não repassa esse valor todo para a empresa prestar o serviço. Esse dinheiro, eles retêm uma parte desse dinheiro, da parte da iluminação. Uma vez que eu já venho pedindo aqui nessa casa, diversas vezes, que a licitação não sai nem por nada dos braços luminários, que a gente precisa colocar, tem vários pontos da cidade para colocar braços luminários, e não sai. Vou dar por exemplo aqui, da Faculdade Redentor até lá em cima, até hoje, não tem esse braço luminário. Vou dar outro exemplo aqui, do Carulas até a Capelinha, nós não temos um braço luminário. Vou dar por exemplo aqui, você vai no loteamento do Lagartixa ali, não tem um braço luminário. Então, e vários pedidos que a gente vem fazendo de braço luminário não somos atendidos. Porque não tinha licitação de braço luminário, a prefeitura não vinha se fazendo também licitação de braço luminário. Então é preocupante demais, comenta-se que vai ter um novo aditivo de novo, que a empresa não vai dar conta do serviço, então eles vão ter que pedir o aditivo, quer dizer, procura. Isso aí, rebentando uma pessoa que é de Itaperuna, que tem os seus funcionários de Itaperuna, que presta serviço para o itaperunense, quer dizer, tirando os empregos daqui de Itaperuna, para mandar lá para Espírito Santo, lá, para um amigo do procurador. Então, as coisas estão ficando muito difíceis. E outra, igual eu tenho que fazer um pedido aqui nessa noite. A Penha lá tem vários postes lá de lâmpadas queimadas. Tem que se trocar. O campo da Penha, precisa trocar aquelas lâmpadas, das luminárias do campo lá, que estão queimadas também. Não tem como, eles jogaram embora lá à noite, não tem como, porque estão queimados, não trocaram ainda. Precisa urgentemente trocar aqueles refletores do campo. As lâmpadas estão queimadas, os refletores. Então é muito. Tem aonde que tem, Grau? Essa empresa tem sede, é de Espírito Santo. Se tiver sede, nós vamos pedir todos os documentos aqui dessa empresa.
para ver aonde que ela vai instalar aqui e tudo, que tudo indica que vai ser ela mesma, vereador. Entendeu? Se o prefeito assinar, não tem jeito. Então nós ainda temos uma chance ainda se o prefeito não assinar, para que essa empresa não venha para aqui e que a gente possa continuar com a empresa idônea, que a gente sabe que a empresa do Dilolu é uma empresa idônea e que vinha com toda dificuldade, vinha prestando um bom trabalho para o nosso povo tapirunense. Vereador, então, o valor está muito alto? Não, o valor, o vereador Ostrich, o vereador Casalito, não é que está muito alto, o valor está baixo, muito baixo. Então, comenta-se que não tem condições de fazer o trabalho nesse valor. Então, já se fala só em aditivo. E eu já procurei já me informar com pessoas que entendem dessa área e falaram que não tem condições de prestar o serviço nesse valor. Então, eles já falam já que a verdade que já se fala direto, que é armação, pura armação. E outra, a gente não pode, de maneira nenhuma, aceitar o que está acontecendo no município. Vou citar outro exemplo aqui, a empresa do lixo. Olha quantas pessoas que estão na varreção. Já chegou a informação aqui nessa casa hoje. Está atrasado o salário dos varredores de rua. E são pouquíssimos, que diminuíram. Tanto é que a coisa maior vergonha do mundo, segunda-feira, vou citar aqui segunda-feira que aconteceu. Eu levei minha filha no hospital para fazer um exame. Conclua, vereador. Levei para fazer um exame. E o que estava acontecendo? Funcionário do hospital, São José do Havaí, estava varrendo toda a calçada e varrendo a beirada da rua tudo, porque não tinha um varredor de rua. Isso daí já explica tudo o que está acontecendo na nossa cidade. Uma boa noite a todos. Com a palavra, vereador Jaime Figueiredo. Senhor presidente, meus dois companheiros da mesa diretora, doutores aqui presentes, doutor Túlio e Matheus, senhoras, senhores, amigos presentes, meus colegas vereadores, funcionários da nossa casa, imprensa escrita, falada, os blogs na pessoa do nosso amigo Douglas, a gente cumprimenta a todos. Mas, senhor presidente, hoje eu fiquei duas reuniões sem usar da palavra e algumas pessoas, alguns meus amigos, estão perguntando por que eu fiquei duas reuniões sem usar da palavra. É porque eu sou relator dessa CPI e eu entendi as reivindicações que eu tinha que ter feito nas duas reuniões passadas, talvez eu não ia ser bem interpretado. E eu fiz um estudo. Mas eu quero, nesta noite, fazer uma solicitação ao deputado estadual Jair de Cerqueira Bitancur, que mande as ambulâncias para o município de Tapiruna. O povo de distrito não aguenta mais. Mas enquanto isso, precisava arrumar as ambulâncias que tem, que estão quase todas com defeito. Aí alguém falou comigo, a prefeitura não tem verba, não tem recurso. E a grosso modo, se eu tiver errado, peço desculpa aos vereadores, até lembrei do passado, vereador Moreira, quando eu fui vereador, se não me falha a memória, no primeiro ou segundo mandato, teve um encontro dos vereadores em Fortaleza e nós fizemos um projeto, 3.120 vereadores. Naquela época, o petróleo extraído em Campos, Macaé, e outros estados, petróleo extraído por mar, no mar e por terra, só esses municípios que tinham esse petróleo que era beneficiado com os royalties. E nós entendemos naquela época, 3 mil e tantos vereadores, eu e o vereador Moreira, que eu chamo ele de vereador velho, porque pai do nosso vereador
Moreira, nós participamos naquela época desse congresso e eu tive a honra de participar da mesa diretora daquele congresso. E trabalho dos vereadores é que Itapiruna hoje recebe aproximadamente 2 milhões de reais por mês. Esses 2 milhões de reais por mês, vereador Pranco, só não pode pagar o pessoal. Mas o resto pode tudo. Aí vou dar um exemplo. A pipa de lixo, aproximadamente 700 mil reais. Sobrou 1 milhão e 300 aproximadamente. Dá para arrumar muita ambulância. Dá para botar o carro com uma ser rodar na cidade. Dá para tapar a buracada da cidade que ninguém aguenta mais. Ainda hoje uma senhora bem numa bis, caiu num buraco, entortou a roda da bis dela. A pessoa pode, por isso agora tem que ir para o meu serviço a pé todo dia. Tudo isso, só a verba dos royalties, se tiver uma boa administração e boa vontade, faz uma limpeza geral na cidade. Outra solicitação que eu quero fazer é a Enel. Veja bem que coisa absurda. Quantos proprietários fizeram uma reunião lá na roça e me chamaram, mais de 50 proprietários, todos levaram o aviso de luz, dizendo que estão pagando taxa de mineração na zona rural. E vai lá, não tem poste, não tem braço luminário, não tem iluminação nenhuma. Como é que o proprietário, o sitiante, o fazendeiro vai pagar taxa de mineração pública lá na zona rural, se não tem iluminação nenhuma lá? Isso é crime que está acontecendo. Mas tudo isso somado, a taxa de iluminação que nós pagamos aqui na cidade, por exemplo, um prédio, se tiver 20 lojas num prédio, as 20 lojas pagam a taxa de iluminação, embora seja num só, um poste só na frente, com braço luminário, mas todas as lojas pagam. Com isso, a prefeitura tem uma arrecadação excelente para trocar lâmpada, para fazer uma extensão de rede. Nós estamos cansados de pedir aqui, por exemplo, o nosso pessoal está correndo risco. Do Carula até na Capelinha, é uma escuridão só. E tem o recurso para fazer. A gente vê o vereador Marquinhos trabalhando, pulando, para não deixar o povo dele sem água em Retiro. E se a gente botar na caneta, esses 2 milhões, se tiver mais para lá ou mais para cá um bocadinho, eu peço desculpa. Eu não estou falando aqui o valor exato, valor aproximado. Dá para fazer muita coisa necessária e urgente no município de Itapiruna. Então, eu acho, essa é a minha solicitação. Agora, nunca, mesmo vindo as ambulâncias novas, nós não podemos deixar de consertar nossas ambulâncias, gente. De consertar o nosso carro para o macê, para matar os mosquitos. Hoje a gente passa, eu dou como exemplo, às vezes eu falo, até com um certo receio de falar, com medo. Quer dizer, ah, gente, não é verdade o que você falou. Hoje, por exemplo, eu passei, que eu passo todo dia, próximo ali o Pugão Além, aquele balão que está ali. O dirigente lá, a pessoa lá reclamou, senhor Jaime, eu estou perdendo os clientes, os fregueses aqui. Olha o mau cheiro que está nesse balão, que vem aqui para o fogão a lenha. Concluo, vereador. É coisa que nós temos que ver isso. Veja bem, o restaurante, quantos funcionários tem? Que trabalho o restaurante fogão a lenha no aeroporto? Está numa situação difícil, dado o mau cheiro que encontra naquele balão. É coisa fácil para a gente fazer. E eu pensei, ah, mas não tem recurso. Esse recurso dos royalties dá para fazer tudo, porque a despesa mais alta que a prefeitura tem é com o pagamento dos funcionários.
não pode usar os royalties. Eu agradeço a tolerância, embora a gente tenha outras solicitações para fazer, mas eu vou deixar para a próxima reunião, porque o tempo, né, presidente, já esgotou. Muito obrigado. Não havendo nenhum dos vereadores inscrito para fazer uso da palavra, passo o trabalho para a ordem do dia. Processo 159/2019. Mensagem, autor, Glauber Pessoa Basso. Relatório, a Comissão de Justiça e Redação Final e de Obra, em serviço público, em reunião na sala das comissões, enfocado aos aspectos constitucionais, denotei a presente matéria, o projeto de lei, lei denominada a Rua José Bonifácio, o prolongamento dessa mesma locadora, para tem como delimitação um galpão sob o número 1292, após informação do ofício GP 456/19, que o prolongamento do referido locador não possui denominação oficial. No entanto, trata-se de prolongamento de rua, ao qual deve permanecer o mesmo nome do segmento. Essa comissão opina favoravelmente a prorrogação do presente projeto de lei. Sala de sessão, 7 de outubro de 2019. Relator, Wellington Figueiredo Coelho. Pelas conclusões, Marco Alexandre Finamor Rodrigo, Ronald Souza Pinto, Paulo César da Silva e Jean Ferreira Figueiredo. Está em segunda discussão. Em votação, aqueles que concordam, permaneça como estão. Está aprovado. Câmara Municipal de Peruna, processo 938/19, data 9/10/2019. Discriminação, balancete da Câmara Municipal de Peruna, requerente, contabilidade. Emenda encaminhada ao balancete da receita e despesa da Câmara Municipal relativo ao mês de setembro de 2019, acompanhado pelo extrato bancário e contabilização bancária. As comissões. Requerimento 337/19. Requeira a casa, após ouvir o plenário, que seja encaminhado ao senhor prefeito e envie a essa casa de lei planta da obra da ciclovia da Beira Rio, acompanhado da respectiva licença ambiental para sua execução. Requeira ainda a imediata paralisação dessa obra até que seja marcada uma audiência pública de modo a discutir com a população e os vereadores diversos aspectos relevantes referentes a essa obra. Sala da sessão, 30 de setembro de 2019, requerente Paulo César da Silva. Senhor presidente. Esse requerimento, ele teve duas vistas, uma do vereador Emanuel e a outra do vereador Roninho. E a gente combinou na outra sessão que a gente ia estar chamando aqui, ia estar convidado aqui, o engenheiro Matheus Rocha, para estar explanando para a gente. E depois da explanação, os vereadores vão ficar à vontade para poder votar a favor ou não o requerimento e discutir o requerimento. Então, eu queria convidar, pode ser isso, Catarina? Não, sim, é exatamente isso que eu ia dizer para o senhor. Primeiro, vamos ver o trabalho do secretário para depois votar esse requerimento. Isso. Né? Então, convido o Matheus Rocha, engenheiro, para poder assumir o... Alô, tudo bem, mas o requerimento pede que tem a planta? Então, trouxe a planta? Então, vereador, a gente vai ouvir o slide. Então, tá bom. Depois nós vamos estar discutindo sobre aí não o pede slide, o requerimento pede a planta. Vamos ouvir, depois a gente vai estar falando sobre isso. Valeu. Boa noite a todos, boa noite presidente, mesa diretora, boa noite aos vereadores. Novamente de volta aqui à tribuna, fui convidado dessa vez a poder explanar, então peço até desculpa pela falta de sincronia. O senhor pediu a planta, mas a mim chegou a informação
que seria uma breve explicação sobre a ciclovia. Mas eu acho que em qualquer momento que a gente possa trazer transparência, o que o Poder Executivo faz ao Legislativo é válido. Mesmo que o senhor não tenha pedido efetivamente essa breve explicação, acho que mal não vai fazer, não só para os vereadores, como também a população, que é uma oportunidade única no Facebook, a gente consegue atingir uma parcela enorme da população que não pode estar aqui presente e tem curiosidade sobre a obra da ciclovia. Então, inicialmente, eu vou tentar ser breve, tentar no máximo 10 minutos, mas alguns pontos relevantes. Essa obra chegou para mim em 2017, eu responsável, coordenador de engenharia da Secretaria de Planejamento, e como coordenador de engenharia era responsável pelos recursos federais. Então ela chegou como um convênio entre a Prefeitura Municipal de Itaperuna e o Ministério das Cidades. Aqui é a numeração do convênio, caso alguém tenha interesse de Mateus, procurar. Só um minuto. Eu precisava que você chegasse para cá um pouquinho, porque para poder aparecer lá na... O Genaldo... para o pessoal poder assistir. Né? Dá o microfone aqui e você fala de baixo. Porque aí o... Aí você vai estar de frente, Matheus. Alô. Então, vamos ver lá pela presença. Para qual câmera? Para cá mesmo. Ótimo. Então, novamente, boa noite, segunda tentativa. Então, o objetivo é explicar a obra da ciclovia. Em 2017, chegou para a Secretaria de Planejamento um convênio entre a Prefeitura Municipal de Itaperuna e o Ministério das Cidades. Esse convênio, através do número 844907, cujo objeto era o desenvolvimento da mobilidade em vias urbanas. Então, eu deveria executar, pegar uma via urbana já consolidada, já existente, e melhorar a mobilidade dela. Então, junto com os gestores à época, foi decidido que o melhor para o município que entendia a mobilidade seria uma execução de uma ciclovia. E o repasse que veio foi de 740 mil do Ministério de Cidades, com uma contrapartida da Prefeitura de 10 mil reais. Então, próxima fase é se perguntar aonde vai passar essa ciclovia. Majoritariamente, eu tenho duas opções aqui em Itaperuna que vão ter um grande impacto. O primeiro grande impacto seria no centro, óbvio, ligar ali do Caiçara até a Unig, sensacional. Uma segunda opção seria na Beira Rio. Então, as primeiras duas dúvidas selecionadas. Aí a gente levantou o que o programa do repasse reservava. O primeiro ponto é execução de obra nova. Eu tinha que fazer uma obra sobre um terreno não executado. O programa não aceita repasse e demolição. Então, toda eventual retirada de paralelepípedos, de piso existente, eu não poderia contemplar com recurso federal. Eu tinha que possuir a titularidade da via. Ela não incluía iluminação pública, era apenas mobilidade do trânsito. Era uma verba impositiva. O que significa isso? Eu tenho um curto prazo de aprovação. Ela já chega e eu já tenho que estar com os meus projetos prontos para poder fazer a assinatura. Então, eu chegava e a avenida tinha algumas inconformidades. Quais eram? Ela tem um piso existente, você tem asfalto, piso hexagonal pré-moldado nos trechos de canteiro. Eu tinha alguns obstáculos, postes, árvores, até comércios existentes ali, os próprios trailers, os amarelinhos. E se tudo que eu fizer na avenida, eu tenho que passar por aprovação do DENIT. E lá para Brasília, isso Itaperuna, interior do estado, mandar para Brasília 6 meses para chegar, 6 meses para olhar, mas 6 meses para voltar. E outro problema, eu teria uma concomitância com minhas obras federais. A gente sabe que agora está estourado a avenida porque tem uma obra federal acontecendo. Imagina isso com concomitância com a execução de uma ciclovia com gestão municipal. Então, com isso, nos restou por eliminação a construção de uma ciclovia e ciclofaixa, vou diferenciar nos próximos slides, na Avenida Senador Francisco Satinoco, nossa famosa Beira Rio. E a equipe selecionada para esse projeto foi a arquiteta urbanista Deila Dutra, foi responsável pelo projeto. O orçamentista foi o Jerônimo Oliveira e eu, como coordenador de engenharia, orientei os dois na execução. Então, a primeira coisa é, quais as condições para a gente começar a elaborar, então, uma ciclovia dentro da Beira Rio? E a primeira é a questão ambiental. Foi a nossa prioridade, não apenas nossa prioridade, a prioridade do governo federal. E a gente tinha dois problemas com essa questão. A margem do rio era já consolidada, então, eu poderia ali executar sem ter um avanço sobre uma área preservada. Porém, eu não poderia prever cortes. Tudo bem eu ter uma área consolidada. Beleza, mas eu não posso fazer corte de árvore. Eu quero evitar isso.
Então, essas árvores vão ter que ser mantidas, eu também tenho que pensar o seguinte, eu não posso também ter uma situação dessa, que é muito comum. Eu tenho uma ciclovia com a árvore no meio. Eu tenho que manter a árvore, mas também não posso que isso ocorra. O que, que então, causa consequência? Eu vou ter que ter uma ciclovia sinuosa. Ela vai fazer curva. É o único jeito de eu manter a árvore e garantir a minha plena execução. Então, essa é uma grande dúvida da população. Por que está fazendo curva? Porque quem manda é a árvore. Ela chegou antes da gente. Ela está ali há 80, 100 anos. Então, a gente vai desviar dela. Não é ela que vai ter que sair dali por causa da gente. Então, Matheus, presidente, a gente vai poder fazer perguntas só depois? Como é que faz? Eu, preferencialmente, prefiro deixa ele... começar e terminar. E abro, eu tenho até um slide de perguntas. Obrigado. É porque é bom que ele desenvolva o raciocínio dele. Sim. Depois ele... Então, a segundo ponto que todo mundo pergunta, mas enchente, vai dar enchente ali e vai danificar a ciclovia. É, por isso que a gente pensou, que material seria então resistente o suficiente e pesado o suficiente para que eu aumentasse uma ciclovia. Então, a gente vai usar concreto, concreto puro. Só que, para evitar também a manutenção, a gente sabe que execução, recurso federal, tranquilo, mas a manutenção disso onera o município. Então, em vez de ficar pintando a ciclovia, a gente vai pintar o concreto. Pode sair um pedacinho, uma britinha ali, que fazer um buraquinho, que é fácil de ser reparado. O concreto é colorido. Então, a execução de concreto, ele vai ter uma capa ali, além das bases e subbases previstas em projeto, de brita, areia e lona, ela vai ser estruturada com uma tela de aço 5.0 a cada 10 centímetros. Quem tem alguma experiência de casa sabe que isso é uma laje residencial, isso é para aguentar uma carga de um piano em cima. Então... e estruturado com o meu concreto 25 MPa. Então, para a estrutura de residência, é utilizado 20 MPa. Então, ele é acima ainda. Pode passar um caminhão em cima dele, que ele é dimensionado para tal. E nesse momento, a gente teve uma pequena abertura. A ciclovia tem que ser vermelha. Não, tem que ser tons avermelhados. Então, a gente puxou para, fazendo uma homenagem até a própria município, a história da cultura cafeeira do município, que até é oriunda do próprio diferencial da Câmara aqui, que é a primeira Câmara republicana, ainda em tempos monárquicos, que é justamente da época que a cultura cafeeira era a riqueza do município. Então, a nossa ciclovia ela vai puxar tons marrons e vai ter uma placa de inauguração remetendo à história do café do município. Da mesma forma, a calçada será feita de concreto, com 7,5 cm. 7,5 cm é uma laje. Então, é uma laje apoiada em cima do piso preparado, escavado. E é muito comum, quem já viu uma obra sendo construída, o concreto, quando a gente joga, ele é líquido. A gente contém ele fazendo aquela forma de madeira. Aqui a gente não está utilizando forma de madeira, nossa forma é própria de concreto. A quem está passando na beira-rio agora, vê aqueles meio-fios ali, aquilo não é meio-fio, ali é uma forma para conter o concreto. Então, a gente ainda está utilizando material de melhor qualidade possível para essa obra. E também não poderíamos negligenciar a toda a sinalização visual dessa ciclovia. Então, outro ponto que a gente teve que analisar para elaborar foi a questão de vagas. A Beira Rio hoje, ela acaba suprindo uma ausência de estacionamento no centro. Ela acaba absorvendo esse estacionamento. Então, como eu implementar uma estrutura de mobilidade sem reduzir o número de vagas de carro de passeio? Um outro ponto, tem vários profissionais autônomos de frete ali que já estão ali muito antes da ciclovia. Então, eu também tenho que pensar nessas pessoas. Então, também foi pensado nos caminhões de frete. E outra, não apenas eu vou aprovar o projeto meio ambiente, eu vou ter uma medida preventiva contra o meio ambiente. Como? Eu, além de não cortar árvore, eu vou plantar algumas mudas. Já tem um número, vão ser plantadas 70 mudas ali, além de todo o plantio de grama, para fazer a revitalização da mata ciliar. Mesmo que a gente não atue do outro lado, que é a da 1º de maio, pelo menos do lado da beira-rio, a gente vai fazer o tratamento dessa mata ciliar. Com isso, com essas condições definidas, eu chego para a minha próxima fase, que foi uma visita técnica, onde foi identificado, além de um terreno natural, o estacionamento irregular citado anteriormente e algumas construções, algumas estruturas existentes, como a minha pista de skate e comece antes ali que eu não poderia também negligenciar a sua existência. Não tem como chegar, por exemplo, para um rei d'Angu, por mais que a lei me permita, eu vou te tirar dali, eu sou prefeitura, mas convém, faz bem para a comunidade eu tirar um cara que está ali há 50 anos, há 40 anos, não, então eu vou prever esse cara. Então, não vou usar a lei ao meu favor, eu vou utilizar também a justiça moral. Então, também previmos a existência de pisos
e identificamos a concentração de árvores, muitas raízes principalmente. E é como eu falei, o estacionamento do pessoal do FRET, em alguns trechos ainda necessitando de remoção do solo, vou ter que trocar o solo, tem moledos ali que são solos argilosos, moles, e vira e mexe, os carros enguiçam ali, travam. E também trechos muito próximos da margem. Algumas estruturas existentes com caixa de concreto, que é um próprio hidrante do bombeiro, então identificadas essas conformidades, partindo para a etapa de projeto. E o que, que na etapa de projeto foi feito? Um levantamento topográfico, a gente não ficou treino. O topógrafo foi lá e marcou para a gente. E definimos a nossa seção transversal. Então, todo o nosso passeio, nossa calçada, acessível, no mínimo 1,20. O menor trecho dela está 1,20 para passar cadeirante. E a nossa ciclofaixa com 1,25 cada ida e volta, totalizando 2,50 de largura, todas separadas para aqueles meio-fios. O que vocês estão vendo hoje lá são essas três peças aqui, ó. Essa peça e essa. Ainda nem entrou a ciclovia vai estar entre elas. São apenas um separador de faixas. Então, no nosso primeiro projeto é, eu tenho que pensar na minha mobilidade para quem está vindo e para quem está saindo, já que minha ciclovia é uma dupla. Eu vou ter, vocês já viram em algumas cidades, aquele quebra-mola que é mais alto, que você sobe e desce. Esse trecho em amarelo é esse, onde eu vou ter um quebra-mola, já reduzindo a velocidade da galera que desce para entrar. Aqui está o Hospital das Clínicas, a Guarda Municipal, o início da Beira Rio. Então, guarda aqui, a antiga biblioteca. Então, eu já vou ter um quebra-mola, reduzindo a velocidade, com a minha travessia de ciclista. Uma rotatória, para quem quiser, nem todo mundo vai utilizar para chegar a sair do mesmo lugar. Tem gente que fazer para a prática de esporte, quer fazer um ciclo fechado, não quer sair e entrar apenas. Então, todos os inícios previstos rotatórios, as sinuosidades, de acordo com os elementos arbóreos, as árvores, os arbustos existentes. Em algumas vagas, aí que está o grande questionamento, qual foi a sacada para a gente não perder tanta vaga assim? Além das vagas longitudinais, que vão existir aqui, nós fizemos alguns recuos onde uma vaga será transversal. Um carro estacionando de frente ocupa um estacionando de lado ocupa o espaço de 2, 3 carros que estacionam de frente. Então, onde eu tinha uma vaga, eu passo a ter 2, passo a ter 3. Então, tem alguns recursos ali de rosa mais claro, em que foi feito, foram previstos esse estacionamento para os veículos. E foi contabilizado o número de veículos de grande porte de frete e foram separadas as vagas também para esses veículos. Então, a grande maioria dessas vagas maiores, mais extensas, vão ser para os caminhões aqui, uma área também de recuo para os caminhões de frete, não que será de uso exclusivo deles, mas os caras chegam lá 6 horas da manhã, então provavelmente vai ser de uso para eles vão chegar para estacionar, até que se tenha um estacionamento rotativo no município. Então, toda a parte prevista, quais vão ser as duas mudanças de tráfego que importam na nossa população? Como? Por causa da época de cheia do rio, impossibilita de passar por baixo da ponte, e por direito adquirido, eu não posso matar o acesso à rua daqui, porque eu tenho moradores aqui, eu só tenho uma solução para eliminação, subir dessa ponte. Por largura de veículo, aqui na nossa ponte, a proposta foi, a ponte só sobe por esse lado, e a ponte só desce por esse lado. Qual a consequência disso? Qual será? Geograficamente, a mesma distância, você está descendo da ponte, vindo do Fiteiro, descendo a ponte do Claudão. Se você for para a esquerda e subir pelo Banco do Brasil, ou ir para a direita, você pode ligar o odômetro, zerar o odômetro do seu carro e faz o teste. Você vai, até chegar na avenida, você vai ter a mesma distância, acessando em 2 pontos da avenida diferenciados. Porém, você tem a mesma distância ali, geográfico. Com isso, eu preservo a segurança, até porque a ordem é pedestre, depois ciclista e por último carro. Então, a prioridade vai ser a gente favorecer acabar com o veículo, até porque tem a planejamento a longo prazo, o próprio plano diretor prevê isso, que já as cidades estão migrando cada vez mais para o uso mais assíduo de bicicletas. Então, espero eu que essa obra seja de grande duração. O final da minha ciclovia também vai se preocupar em destinar o ciclista na Amadeu Tinoco de Lacerda, fazendo a mesma travessia com também a rotatória e o quebra-mola. Então, alguns detalhes aqui, eu vou ter alguns instrumentos como o bicicletário, logo no início da minha ponte, perto da guarda municipal, e chamo atenção que todos os trechos de calçada que vai transpor a ciclovia vão ter faixas de pedestre sinalizando e separação, a nossa separação com guarda-corpo de aço e também toda a sinalização horizontal.
inclusive sinalização vertical, placas indicando travessias, bicicletas, tráfego permitido apenas para bicicletas. Nós preocupamos também com o bota fora e demarcamos no projeto aonde deveria ser levado esse material. Tendo feito isso, entrou a minha parte mesmo, que é a parte de planilha orçamentária. Até então, a projetista Deila. No projeto foi contemplado barracão, placa de obra, foi contemplado todo o movimento de terra, como escavação, carga, descarte, transporte, todos os serviços referentes à pavimentação, topografia, pista de concreto pigmentado, pavimento em paralelepípedo, quando necessária a recomposição, e a própria calçada de concreto. E, por último, no acabamento, as sinalizações, o guarda-corpo em aço, os bicicletários e a parte de plantio de grama. Todos os custos foram apurados segundo a metodologia SINAP, inclusive com memória de cálculo, memorial descritivo e respectivo cronograma. Foi totalizado R$ 741 mil para esse valor. Dos R$ 750 que veio, nós conseguimos utilizar R$ 741 mil para esse projeto. Dividimos em três parcelas de pagamento, que é o que vocês estão vendo lá. Por que estão fazendo esse trecho? Porque o primeiro trecho de pagamento só são três pagamentos. O primeiro trecho é da avenida até a ponte, depois da ponte até mais ou menos na direção do Colégio Bittencourt e, por último, do Colégio Bittencourt até o cinema. Então vão ser três pagamentos. Como não concluiu o primeiro ainda, não tivemos pagamento. Terminando os orçamentos, mandamos para os órgãos competentes para aprovação. DEMUD, Secretaria de Meio Ambiente, a própria Caixa Econômica Federal, que era mediadora do contrato, e também o Ministério das Cidades. Com isso, chegamos em 2018, onde obtivemos a aprovação da Prefeitura, da Caixa e do próprio Ministério. Então, conseguimos atender todas as exigências de planejamento. De planejamento, de infraestrutura e exigências ambientais. Com isso, deflagramos o processo licitatório 13732 de 2018, onde o vencedor foi a JG, uma empresa de Muriaé Ecos, e através do contrato de dezembro de 2018, 27 de 2018. Então, o contrato foi feito no final do ano passado. E o valor vencedor foi 605. Nós estimamos 740 e a vencedora foi por 605, ou seja, ela deu um desconto de 18,36%. Mas poderia apenas ter o início com a liberação da Caixa. Juntamos todos os documentos e enviamos para a Caixa. Ela demorou, só veio responder em 2019, autorizando efetivamente o início. Início se dando em 1º de julho, com término previsto para novembro de 2019. Essa aqui é a plaquinha de obras que vocês encontram ali na Porapuera Rio. Portanto, não houve ainda liberação da empresa. Só que eu falei em novembro de 2018, a previsão de terminar. Ok, só que já estou em outubro e não estou perto de terminar aquele primeiro trecho. Alô? Melhor. Então, já estou em outubro e não estou perto de terminar e vir em novembro. O que causou esse atraso do início? Eu tive alguns pequenos desvios necessários e adaptações pequenas no projeto, em detrimento de raízes, de árvores, de pedras que só escavando foram identificadas e algumas tubulações antigas que a gente teve que fazer o desvio. Então, até fazer esse estudo, demorou um pouco mais para poder iniciar. Tivemos que também fazer algumas interrupções no tráfego e até a consciência da população. Muito no início, a galera parava o carro ali até acostumar que está em obra e realmente tinha dia que chegava 11 horas da manhã, os caras conseguiam chegar com a máquina ainda porque tinha carro estacionando. Com isso, o prazo expirando, vai ser feita a primeira prorrogação de contrato já com a ciclovia para um igual período, com o término agora sendo projetado para 1º de março de 2020. Segundo a empresa, até dezembro desse ano ela pretende terminar. Porém, o novo prazo vai ser concedido até março com data limite. Aí muitos me perguntam, é possível alterar o projeto? O projeto foi aprovado pelo Ministério. Eu consigo alterar? Consigo, desde que eu não altere o preço. São pequenos desvios. Se eu vou puxar um metro para um lado, posso puxar um metro para o outro para desviar de uma raiz. Numa mudança significante, qualquer mudança significante, eu tenho que mandar de novo para o Ministério para ele reaprovar. Com isso, eu vou gerar a paralisação da obra. Então, tem muita gente, podia ter ficado melhor? Talvez podia, cada um tem um gosto, diferenciado. Só que, hoje, é muito pior, por causa de alguma peculiaridade, algum gosto pessoal, tentar trocar o projeto com risco de paralisação. Paralisação trazendo até um risco de renúncia de recurso para o gestor e para quem ocasionou a paralisação.
Eu falo um pouquinho rápido, mas obrigado. E Glauber, eu prometido, eu tinha um slide de dúvidas. É, pedi, pode assumir a tribuna agora? Ou... Alô. Que te, as fotos que passou ali, está indo o carro de um lado e a ciclovia está no meio. Isso está enganando a população. Entendeu? Que não existe aquilo ali. Não vai passar no meio. A ciclovia não vai ficar no meio dos carros. Então a gente tem que falar isso, entendeu? Passa. Mas então, mas ilustrativo de uma outra obra que não tem nada a ver com a Beira Rio. Teria que ser igual da Beira Rio. Vê umas coisas ali para você ver. Mas aí está enganando o Casalito. Está passando ao vivo o negócio. Aí está enganando a população, ué. Passa para a gente ver. Você vê. Porque aí está enganando. Esses projetos são os projetos reais da ciclovia. Está voltando. E passou no início. Então vou voltar ali no começo. Olha ali, Beira Rio, está mostrando, Beira Rio, carro de um lado e carro do outro. Desculpa, o senhor passou hoje na Beira Rio? Mas tinha carro. Tem essa ciclovia lá? Então não é a foto de lá. Mas então você está passando para a população, então não poderia passar essa foto. Ué. Vou repetir, o senhor passou na ciclovia na Beira Rio hoje? Mas então essa foto é mentirosa. Tem ciclovia na Beira Rio? Essa foto é mentirosa, essa foto é mentirosa, Matheus. Não pode, ó. Claro que não pode, ó. Mas aí está mentindo, ô Casalito, está mostrando o carro. Vai cair. Deixa eu te falar. Nós precisamos de ter acesso a essa planta. Entendeu? Eu queria que você trouxesse a planta para a gente poder estar vendo realmente, igual, é um demonstrativo, mas não é o que você falou, não é o que é a Beira Rio hoje, para poder tirar essas dúvidas que a gente está tendo, porque nós somos cobrados pela população. Como vai ser? Eu levei um susto que eu passei ali e vi um meio fino de um lado do outro da árvore. Ele vai passar no meio ali, é o projeto, a planta. Então a gente precisava realmente ter, é igual, por exemplo, essa situação de subir pelo Banco Brasil e descer pelo Fiteiro, lá pelo 10 de maio. Então são coisas que vai mexer na estrutura de muitos anos. Essa é a dúvida do vereador. Eu peço prazo de 2 dias, como eu não sabia do projeto, eu preciso de um dia útil para imprimir e um outro dia útil para trazer. Sexta-feira até meio-dia seria um prazo... Segunda-feira. Então, segunda-feira, na parte da manhã. Que horas abre o protocolo aqui? A meio-dia e meia. Meio-dia e meia. Então, na parte da tarde, eu trago aqui pessoalmente o projeto. Tá, porque aí tem que tirar essa dúvida, igual o Paulo César tem, igual o Jean, principalmente o Hélio, que mora no Fiteiro, está sendo cobrado para isso. Claro. Descer pelo Banco Brasil, esse é a mesma distância da Cardoso Moreira, mas não é a mesma distância rodoviária. Sim. Tem que dar a volta por sim, lá. Sim. Então, são esses impactos que a gente precisa estar discutindo. É. A gente até entende que, no final das contas, como você vai diluir o trânsito, vai ter um ganho efetivo. Porque você hoje canaliza todo mundo para uma via só, que tem parada de carro dos lados. Então, todo mundo já passou ali, ficou 5 minutos naquele sinal do Banco do Brasil. Quando você divide o trânsito, você tem uma experiência de ganho, por mais que você no final ande a mesma coisa, você tem uma experiência melhor de trânsito do que ficar parado. Ô, Glauber, você queria fazer uma pergunta? Primeiramente, eu gostaria muito de agradecer o Matheus, o Túlio, por estarem aqui presentes hoje, demonstrando que tem vontade não só de explicar para os vereadores, como também para a população. E a sua, vou dizer até como palestra, Matheus, hoje eu digo que você foi muito bem, porque todos os pontos, inclusive que eram de questionamentos dos próprios vereadores, o senhor fez questão de dizer a questão de onde a ciclovia vai, que é muito próximo ao rio, a questão de descer a ponte, subir a ponte, a questão das etapas da obra, o que está acontecendo lá. Eu tenho certeza que foi muito positivo, não só para nós, vereadores, como para a população. Eu tenho certeza que esclareceu muita gente, muitas dúvidas que as pessoas poderiam ter, e foi muito produtiva a sua vinda aqui essa noite, Matheus, não tenha dúvida disso. E isso nós queremos aqui, é uma dúvida que surgiu, é sobre aquelas árvores mais antigas. Elas, como têm raízes que não param de crescer, a minha preocupação é, depois que essa obra conclusa, às vezes essas raízes começar a penetrar no concreto e danificar a ciclovia. Existe a possibilidade, às vezes, de fazer a troca dessas árvores mais antigas ou não se faz necessário? Perfeita pergunta. Já dúvidas realmente pertinentes que já fizeram antes.
As árvores elas serão circundadas com um meio fio aprofundado de concreto, justamente para direcionar as raízes para o crescimento delas para baixo. Só que, como você tem já uma... são árvores antigas, as raízes já estão profundas, já não é uma árvore em pleno crescimento. Um dos motivos que a gente se preocupou quando colocou a estrutura de aço em majorar a quantidade de aço, já prevendo que além de carga vinda de cima, só do peso das pessoas e de eventuais veículos que um dia precisam ultrapassá-la, também teria uma carga de baixo para cima. Então a gente fez esse cálculo tanto de cima para baixo quanto de baixo para cima. Até por causa de enchente, quando a que a gente chama de sobrepressão, que é a pressão da água vindo de baixo para cima empurrando. Você vê muitas das vezes em casas quando, próximas do rio, a laje, em vez de descer, sobe. Então a gente previu esse dimensionamento tanto para as raízes quanto para a pressão da água da enchente de baixo para cima. É o vereador Jaime que também quer fazer uma pergunta. Doutor Túlio. Matheus. É, doutor Túlio é nosso companheiro, né? Mas o doutor engenheiro, doutor Matheus. E quanto o avanço na rua? A gente viu ali, nós reclamamos aqui, que pegou uma parte da rua ali. O que que Vossa Excelência tem sobre isso aí? Sim, perfeito. Citando até uma frase minha do nosso último encontro, eu acho fundamental esse papel do vereador, porque justamente às vezes a gente tem pequenas mudanças que quem está dentro não percebe, você precisa de um olhar de terceiro, um olhar de fora, que para ele parece óbvio. Como é que você não percebeu isso? Mas quem está dentro vendo todo dia, acaba não enxergando. Então ali, por causa de uma árvore menor, que a gente tinha uma solução B, a gente acabou jogando para a rua. Você pode ver que hoje a gente já tem uma equipe refazendo aquele trecho, não vai mais passar pela rua ali, ela já está vindo por dentro, a gente conseguiu, ao invés de jogar para a rua, a gente separou a faixa da ciclovia de quem vai e de quem vem. Então ele está abraçando a árvore. A árvore está fazendo um canteiro em volta dela, mas estamos separando a via de quem vai e de quem vem dentro da ciclovia, depois ela junta de novo. E com essa obra não vai avançar a rua. É, naquele trecho que já está lá, que o senhor me perguntou especificamente, que o senhor estava vislumbrando, que é antes da ponte, ele já não vai mais avançar naquele pedaço, não. Já está sendo feito. No finalzinho, lá perto do cinema, que é perceptível, você tem até aquele perto do chaveiro ali, aquele trechinho que é um chaveiro perto do cinema, ali você tem já, a rua praticamente acaba a um metro da margem do rio, um metro e meio. Então ali é inerente você ter uma redução de largura, mas dos mares o menor, porque aquele trecho é um dos mais largos da beira rio. O problema seria naqueles trechos iniciais que a gente tem ali uma largura bem pequenininha ali. Então assim, aonde hoje vai agir, a gente tem largura suficiente de via para tal invasão. Só aquele trecho que não teria, mas já foi alterado, já está por dentro, já estão até refazendo a pavimentação que foi retirada. Doutor, peço até desculpa da pergunta que eu vou fazer, porque eu nessa idade toda, eu não tenho conhecimento de alguém fazer uma obra, de alguém fazer um prédio, sem ter uma planta. Sem ter uma planta. Nós estamos questionando isso aqui há alguns dias. O senhor, como engenheiro, eu entendo isso. Se eu estiver errado, talvez é porque minha idade já está muito avançada. Mas veja bem, desde quando eu entendo por gente, vai fazer um prédio, faz-se a planta, o pedreiro vai fazer, o engenheiro passa a planta para o pedreiro para fazer o prédio ou a casa de acordo com a planta. E pelo que nós sabemos, começou a obra ali sem a planta. Então eu pergunto, o muro de arrimo, por exemplo, não vai fazer na beira-rio? Perfeito. Não desclassificando a frase do senhor, mas o fato de eu não ter trazido impresso a planta hoje, até por não ter sido devidamente recomendado para tal, não desclassifico o fato de não ter planta. Óbvio que tem planta, porque eu mostrei que a gente aprovou na caixa a planta. Então, tem planta. Só não trouxe hoje, pedi 2 dias úteis para poder fazer a plotagem e trazer uma cópia para você. Claro que o projeto tinha projeto. A empresa, para dar o preço, ela precisa do projeto. Faz parte da lei 8666. Não teria como eu fugir de não ter um projeto para poder licitar. O erro já teria começado bem atrás. O que eu trouxe para vocês aqui foram imagens gráficas da planta e que eu vou trazer o processo, o projeto impresso. E eu falei que o convênio, ele era para mobilidade urbana. O governo federal não entende que muro de arrimo seja mobilidade urbana, seja contenção de encostas.
Então, eu não poderia, por mais que eu ache extremamente necessário, antes de qualquer intervenção, você preservar a margem do rio, é extremamente necessário, só que com esse recurso, eu não conseguiria, ter acesso à execução de muro de arrimo. Eu entendo, doutor, eu que sou morador ali, talvez eu seja o morador mais perto dessa obra. Veja bem, a gente tem que ter cuidado para falar, que senão alguém pode dizer, vereador Jaime Ferreira é contra a obra. Não, senhor. Todos nós somos a favor da obra, desde que ela não venha prejudicar a população. Porque eu só acho que ali o local onde está fazendo essa obra, o doutor vai ter muita dificuldade para fazer uma obra ali a contento, porque só nisso, ali o povo já está acostumado, de mão, e descer, subir, do mesmo lado. Já não vai acontecer isso. Vai haver muita reclamação sobre isso. Então, o que nós estamos questionando é isso aí. É porque teve uma época que eu, na primeira candidatura minha, coisa simples, eu tinha como concorrente de seu Schuarte, na época era o presidente da Câmara. E ele então entrou com um projeto para trocar o nome da rua 1º de maio. Trocar o nome 1º de maio. Então aí, por uma coisa que não houve a população não pronunciou, isso ali levou à derrota dele. Ele que era eleito ali naquela rua, que é uma rua populosa, ele perdeu a eleição ali, porque não era o nome 1º de maio, nome antigo, tinha mais de 50 anos, e ele queria trocar isso aí. Aquilo ali, primeira coisa que eu salvo melhor juízo, a gente precisava trabalhar em cima do muro de arrimo, porque pode correr até risco aquilo ali. Vem uma criança de bicicleta, se não tiver uma proteção, o muro de arrimo, se não tiver uma grade, igual tem na ponte, pode acontecer da criança cair lá de bicicleta, né, que não tem a idade ali, né? Pode ser uma pessoa de 80 anos, pode ser uma criança de 5 anos, não é isso? Eu acho que precisava, em primeiro lugar nessa obra, uma proteção na beira-rio. E essa proteção, a primeira coisa que precisava é o muro de arrimo. Em cima do muro de arrimo, uma grade de proteção para evitar de haver muito acidente ali. Então, a gente precisava ver a planta. O projeto que o senhor apresentou ali, muito bonito, nem parece que é Itapiruna. Coisa bonita. Mas o que a gente tem que ver a planta, se vai haver, o que, que vai acontecer, se vai invadir a rua aqui, se vai invadir a rua ali, se vai trocar, é mão e contramão. E nós estamos encontrando dificuldade nisso, ô doutor. Mas nenhum vereador é contra que se passe a obra no município da Peruna. Agora, embora esse dinheiro veio do governo federal, e nós temos que respeitar isso aí. Não pode jogar o dinheiro fora. Tem que saber e ser bem aproveitado esse dinheiro. A gente confia em Vossa Excelência, que é um engenheiro competente, né? E a gente está, a gente vê ali. E o senhor falou na segurança. De imediato, eu vi ali, que eu passo ali no mínimo 2, 3 vezes todo dia. Veja bem, aquele que concreto foi colocado ali, não houve fundação não, ele foi colocado em cima no solo ali mesmo, eu não vejo aquilo ali, se der uma enchente conforme. Nós que conhecemos a cidade, ali passa 2 metros de água ali, com a velocidade danada, corre o risco de arrancar aquilo tudo ali. Então, é uma obra dificílima aquilo ali. Não é fácil, não. A gente vê que você está saindo das árvores, procurando fazer o melhor. Mas é difícil, doutor. Vossa Excelência vai ter um trabalho muito para fazer uma obra à altura de que está no projeto. Vai ser muito difícil. Eu acho que o local não oferece, né, não oferece assim, uma possibilidade de ter uma obra ali à altura que Itapiruna precisa. Muito obrigado. Matheus, pode estar falando. Só respondendo, vai ter sim um guarda-corpo. Não vai ter esse perigo de risco. Após a ciclovia, vai ter execução de um guarda-corpo. Diferenciando o muro de arrimo, é aquele que tem no valão da SEAB, aquele blocão de concreto que fica
na parede, como fosse fazendo uma parede para o rio. Aqui no muro de arrimo. Então a gente responde, não, aquilo não vai ter. Viga com guarda-corpo, protegendo que as pessoas caiam no rio, sim, a gente vai ter uma viga com guarda-corpo. E sabe por que aquele meio-fio que está executado lá não tem fundação? Porque ele é a fundação. Vai entrar em cima dele a placa de concreto. Ele é a fundação para o que vai vir ainda. Por isso que eu falei, ainda nem começou a ciclovia ainda. Então, nós só estamos fazendo uma contenção para que a terra, o aterro que nós estamos jogando, não fuja. Ele é a fundação, você está vendo a fundação de toda a ciclovia. Por cima dele vai entrar uma placa. Por isso que ele não tem fundação, porque ele é a fundação. Obrigado. Quero a palavra, vereador Moreira. Doutor Matheus, parabéns pela sua explanação, foi muito bem feita. Claro e evidente que todo projeto tem que ter planta. Não veio a planta aqui hoje, talvez por falta de conhecimento, até para levar na caixa econômica, até fazer um muro hoje, existe a planta. Eu só faço uma pergunta e me preocupa muito. A questão, se for que não está embutida aí, a questão da iluminação, que é segurança. Isso futuramente, como tem algum projeto, que aí a Beira Rio todos sabem que, por enquanto, está deserta, causa uma certa insegurança para as senhoras e crianças. Há esse projeto futuro do município de trazer iluminação pública para o local? Então, já fazendo a conexão com o começo da sessão, no contrato de manutenção de vias, de iluminação pública, que vocês até citaram, teve um grande desconto, a empresa ganhou por um preço consideravelmente baixo, prevê a expansão de novos pontos também. Também tem posteamento, também tem braço, alguém falou de braço público. Esse contrato também prevê a instalação de novos braços. Então, nada impede que o município, tendo recurso para tal, faça a inclusão por recurso próprio de uma iluminação ali. Por recurso federal, o próprio recurso já vem impedido para fazer isso. Mas agora vai ter um contrato que cabe até os nobres vereadores agora ajudar a forçar que inclua, se não nesse orçamento desse ano, mas pelo menos no orçamento do ano que vem, a inclusão dessa iluminação na Beira Rio. Com a palavra o vereador Wellington. Quer fazer uma pergunta? Matheus, engenheiro Matheus. Se nós formos depender desses braços iluminados, essa iluminação pela parte da empresa que fornece os trabalhos ao município, nós nunca vamos ter iluminação lá não, Matheus, vamos ter que falar a verdade, não vamos ter não. Por quê? Quanto tempo nós estamos pedindo esses braços iluminados, essas iluminações, vários pontos da cidade que não tem braço iluminado, não tem condição nenhuma. Nós estamos vendo aí essa empresa aí, você mesmo acabou de confirmar mesmo, é um preço irrisório, não tem condição de prestar esse serviço ao município do jeito que eles estão querendo fazer, que vai ter que ter um aditivo, igual foi o problema do lítio, entendeu? Então, sinceramente, se não tiver recursos... Se não partir recurso do município em prol dessa iluminação na beira-ria ali, fazer o que deve ser feito, do jeito que tem que ser feito ali, nós não vamos ter iluminação ali não, mano. Vai ficar aquilo ali numa escuridão imensa. Pode ter certeza disso, mano. O vereador Paulo Sérgio também quer falar. Foi Paulo Sérgio. Alô, eu só vou falar, Matheus, eu respeito o projeto, igual você mostrou e tudo. Eu sou contra algumas coisas que a gente não ficou sabendo. Igual, vamos supor, sair do Fiteiro e ir para o Banco do Brasil não é a mesma coisa que sair do Fiteiro e ir para o 10 de maio. Esses dias mesmo, por causa da obra, já teve um probleminha. Então, todo mundo teve que passar pelo 10 de maio. Você não sabe o que aconteceu. Foi um caos. Porque depois você tem que virar na Cardoso Moreira para voltar para a Cidade Nova. Então, você pega dois sinais. Lá você só pega um. Aí, outra coisa. Já analisaram as carretas que vêm do frigorífico? Na hora que ela roda e vai voltar para o 10 de maio? Tem isso também, que não sei se eles analisaram o trânsito, porque já teve problema de carreta engavetar ali. Então, é algumas coisinhas, por isso que a gente precisava dar pranto com o projeto. Ah, vai ser uma única só, toda a Beira Rio para baixo? Que aí vai ter outras coisas também. A quantidade de vaga desse motorista, viram quantos motoristas de caminhão que tem na Beira Rio, e se essas vagas que vão deixar disponível, cabe eles?
Então, o projeto, por isso que a gente tem que saber todo o projeto. E tem que ouvir. A comunidade do Fiteiro, por exemplo, e do bairro Niterói, é a que vão ser prejudicados se tiver que ser prejudicado. Ouviram? Então, isso aí, eu defino a obra, tudo bem, pode tocar a obra. Se não tiver nenhum problema desse, a gente dá parabéns, a obra é muito bonita. Aquela hora você ficou nervoso de eu falar, que apresentou a foto, mas a foto não era da coisa ali da beira-ria, aquela primeira foto. E está iluminada, aí você já falou que não tem iluminação, estava muito bonito, e não tinha. Então, é uma coisa que a gente viu que não está mostrando o que vai ser. Porque não tem iluminação, igual você mesmo falou. Então, eu sou um cara que fico tranquilo e calmo, escutando a pessoa falar, igual quando mostrou o início, iluminado, bonito e tudo, e você mesmo falou, não vai ter iluminação de imediato. Então, a obra não vai ser de imediato, igual foi apresentado o início do slide. É a partir dali. Aí depois vai ter que contratar a iluminação, não sabe quando, um monte de coisa, entendeu? E que cobra a gente é a população. Mas igual o Jânio me falou, eu não sou contra a obra. Eu sou contra é tomar as decisões sem que o bairro Fiteiro seja ouvido. Aí depois o problema do prefeito se tomar a decisão, problema dele. Só que a pessoa do Fiteiro, do bairro Niterói, Fiteiro Tudim, sabe que o vereador Paulo César, o vereador Eto, o vereador Jânio é contra aquela decisão. E depois o problema político não é nosso. Muito obrigado. Quero agradecer ao Matheus. Você vai falar, Matheus? Desculpa, só porque teve mais um. O senhor deu como exemplo uma experiência tácita agora há poucos dias, quando fechou. Mas. Excelente. Só que não é isso. Só que a gente está comparando maçã com banana, porque eu tenho. Ali a via estava fechada, Banco do Brasil. Não sei se o senhor passou ali naquele dia, estavam asfaltando. A nossa proposta não é fechar Banco do Brasil. A gente não vai fechar a via. Quem está vindo. Não, só, desculpa, o senhor falou que aguarda quando os outros falam, então desculpa. Quem tá vindo do Banco do Brasil e subindo, vai continuar subindo. Quem está vindo para aquela ruazinha de baixo da ponte, vai continuar vindo, vai continuar podendo subir no Banco do Brasil. É só quem vir do Fiteiro que vai jogar. Na semana passada, não. Ninguém podia. Então eu estava conflitando três tráfegos. Entendeu? Não, tudo bem, mas o senhor deu exemplo de semana passada, estou com direito à minha tréplica, o senhor usou um comparativo nesse caso que não era ideal para o cenário. Matheus, muito obrigado. Sim. Então vamos estudar a planta que ele vai trazer para a gente. Sim, é exatamente. Por defeito de não ter a planta, tudo que a gente for falar aqui é a exposição. Chegar naquele sinal, a carreta, no sinal do 10 de maio, tem aquele sinal, tem um outro sinal para atravessar, para pegar a avenida Carvalho pela direita. Mas tem uma situação difícil para a carreta, um carro baixo, está certo, mas uma carreta pesada com tantas toneladas de peça ali, nós vamos ter problema com isso. Nós três, por ser vereador, representante do bairro Niterói, que nós estamos questionando. Certo. Porque as carretas já estão reclamando. Uns 10 motoristas já me procuraram, o Paulo César procurou. Ó, gente, quando a gente chegar, descer a ponte, dobrar a direita, para depois a esquerda, paralelo ao 10 de maio. Quando chegar na Avenida Cardoso, tem que esperar o sinal, atravessar para lá, para depois pegar a Avenida Cardoso lá, perto da farmácia ali da drogaria modelo, para cá, para ir à esquerda, né, Paulo César? Mas mentalizando. E as carretas pesadas, mas estão encontrando muita dificuldade nisso aí. Mentalizando esse trajeto que o senhor falou, desculpa, posso estar até enganado, mas são a mesma quantidade de sinais. Você tem exatamente. Ó, você tem o sinal da avenida, depois do outro ali e daí. Doutor Matheus, parabenizar pelo seu trabalho que você mostrou aqui, mas o pensamento deles, eu acho que é o mesmo meu. Sim. Não estou contra, não sou contra a obra. Na hora que descer a carreta direito, tiver vários carros estacionados ali, do lado, que você, o senhor sabe que fica estacionado, e do lado do quiosque da Tia Célia ali, não tem como a carreta virar ali. Aquilo ali vai dar um transtorno danado, vai engarrafar. Principalmente quando tem muito questionamento daquela ponte que está para sair lá embaixo.
na saída do aeroporto, aquele monte de curva para a carreta sair. Entendeu? Bem, é isso aí que é o questionamento que eles estão fazendo. Eu acho que eles não estão errados nesse ponto de vista. Bem, só isso, muito obrigado. Agradecer ao Matheus, muito obrigado pela explanação. Existe um requerimento que foi pedido vista por duas vezes e hoje ele está entrando de novo em pauta. E a gente teve a explanação do engenheiro da prefeitura, Matheus Rocha, e a gente vai estar colocando de novo o requerimento em votação. Requeira a casa, após ouvir o plenário, que seja encaminhado o senhor prefeito que envia essa casa de leis, planta da obra da ciclovia na Beira Rio, acompanhado da respectiva licença ambiental para sua execução. Requer ainda a imediata paralisação dessa obra até que seja marcada uma audiência pública, de modo que discutir com a população e os vereadores diversos aspectos relevantes referentes a essa obra. Sala da sessão, 30 de setembro de 2019. Requerente Paulo César da Silva. Está em discussão. Vista concedida ao vereador Nandi. 24 horas. Voto de pesar, número 341/19. O vereador infracionado na forma regimental, após ouvir o plenário, seja encaminhado um voto de profundo pesar aos familiares da senhora Lia Dalva Esselau Vazelau. Sala da sessão, 7 de outubro de 2019. Requerente, vereador Jean Ferreira de Figueiredo. Está em discussão. Com a palavra, vereador Jean. Mais uma vez, boa noite a todos. Presidente, alguns colegas talvez não tenham conhecimento, funcionários da nossa casa. A Lia Dalva é mãe do nosso funcionário e, por isso, os vereadores ficam muito à vontade para assinar esse voto de pesar. A Lia Dalva, uma pessoa, criou seus filhos com muita dignidade, com muita honestidade. São quantos? São quatro. E todos começam com R o nome, né? É Reginaldo, Reginel, e esse que é nosso companheiro Reginel. Então, esse voto de pesar porque nós perdemos, poucos dias atrás, a Lia Dalva. Lia Dalva é casada com Rubens Pereira de Figueiredo. Rubens, meu primo. E a Lia Dalva e o Rubens fizeram um casal excelente, aonde teve esses quatro filhos, pessoas de bem, todos os quatro filhos. Merece todo o nosso respeito e a nossa consideração. Um abraço. Senhor presidente, permita a palavra, vereador Moreira. Jaime, vereador Jaime, muito justa a vossa homenagem. Até peço que toda a casa assine essa. Toda assinar. Outra coisa também. No dia seguinte apareceu a mãe da funcionária Zilda, dona Hilda, lá do Bambuí, onde eu fui criado minha infância com ela. Uma senhora muito humilde, muito educada, deu educação perfeita aos filhos, e o exemplo está aí que a Zilda, que é funcionária dessa casa, está lá dentro. Que também seja feita uma moção de pesar à mãe da funcionária Zilda, que todo merecimento tem que ter como a mãe do nosso colega. Está em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Indicação 342/19. Indica a casa, após ouvir o plenário, seja encaminhado ao senhor prefeito e ao secretário de obra as seguintes reivindicações. 1. Que seja feita a instalação de tampa em caixa d'água fluviais na rua Bom Jesus, próximo ao número 1222. Precisamos, precisamente, perto da oficina do Zé Coelho. 2. Que realize a limpeza da vala que corta a localidade de Aré em regime de urgência, tendo em vista que o esgoto está retornando à casa dos moradores. 3. Que realize uma operação tapa-buraco no bairro Carula e Frigorífico, principalmente nos locais onde houver obra da SEDAI. Sala de sessão, 7 de outubro de 2019. Requerente, vereador Hélio Figueiredo Coelho. Está em discussão.
Em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Moção de aplauso número 343/19. Indico à casa, após ouvir o plenário, que seja encaminhada a moção de aplauso ao senhor Marcelo Lombardi, em virtude de relevante serviço prestado enquanto esteve à frente da coordenação da SEDAE. É servidor efetivo na Companhia Estadual de Água desde 15 de junho de 2005. Assumiu a coordenação dia 20 de dezembro de 2017. Parabéns por tantos comprometimentos. Sala da sessão, 7 de outubro de 2019. Requerente, o Hélio Figueiredo Coelho. Está em discussão. Alô, alô. A palavra, vereador Hélio. Extensiva a todos, vereador. Extensiva a todos. Só quero retificar uma coisa aí. Marcelo assumiu, né? 20 de outubro de 2009, 2008. Porque foi o ano que eu me elegi vereador, a função que eu exerci no meu lugar. É só retificar que a data aí não é 2017. É 20 de outubro de 2008. Assumiu a coordenação? Assumiu a coordenação. Tá? Porque parece contraditório. Ele se afastou agora e de repente está... Sumiu não. Ele sumiu a função em 20 de outubro de 2008. Está em discussão, é em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Moção de aplauso número 344/19. Indico à casa, após ouvir o plenário, seja encaminhada a moção de aplauso aos seguintes jornalistas pelo relevante serviço prestado à imprensa, principalmente na divulgação dos acontecimentos em nosso município. Primeiro, Jô Cabeleireiro, Jonas de Paula, Ângelo Lorenzini, Nino Beliene, Ivonete de Oliveira, Gláucia Cristina, Adilce Ribeiro, Douglas Batalha, Luiz Carlos, Renato de Freitas, Ereci Rosa, Carlos Bianchini, Natália Schwartz, Vânia Ribeiro, Tiago Andrade e Rúbia Costa. Sala da sessão, 7 de outubro de 2019. Requerente, o Hélio Figueiredo Coelho. Está em discussão. A palavra. Vista concedida ao vereador Casalito, por 24 horas. Requerimento 345/19. Requeiro a casa, após o plenário, e seja expedido ao senhor prefeito para que encaminhe a esse poder legislativo cópia do contrato de aluguel comprovante de pagamento dos últimos 3 anos. Do endereço Raul Isabel Vieira Martins, número 131, local onde atualmente funciona a sede do Poder Executivo. Que apresente a resposta seja encaminhada a esta casa dentro do prazo regimental, disciplinado da Lei Orgânica do Município. Sala de sessão, 9 de outubro de 2019. Requerente Glauco Pessoa Bastos. Está em discussão. Em votação. Aqueles que concordam, permaneça como estão. Está aprovado. Requerimento 346/19. Requeiro a casa, após ouvir o plenário, que seja expedido o senhor, ao excelentíssimo senhor prefeito e secretário municipal de saúde, que encaminha a essa casa o extrato bancário do Fundo Municipal de Saúde a partir de janeiro de 2017. Sala da sessão, 9 de outubro de 2019. Requerente, vereador Paulo César da Silva e o vereador Cinei dos Santos Menezes. Está em discussão. Em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Convite. Temos o prazer de convidar para o Fórum Social Católico sobre a Saúde Pública Municipal, com o objetivo de debater e encontrar soluções esse para o problema da saúde pública municipal, como foco de relação do SUS, Prefeitura e Hospital São José da Bahia. A saúde preventiva. Data, dia 20 de outubro, de 7h30 da manhã a 12 horas, no Salão Paroquial do Matriz Nossa Senhora da Graça, no aeroporto. Estão todos convidados. Passo o trabalho para explicação pessoal no prazo de 5 minutos. Não tendo nenhum vereador querendo fazer uso da palavra, encerra a presente sessão, marcando a nova para o dia 14 de outubro de 2019, no horário regimental.